o Keder fazendo boas jogadas é com você, Edio. Eduardo pra bola, vai marcar um golá! Tocando essa bola, a equipe do Criciúma pelo lado direito tem a chance, entrou na área, vem pintando o cruzamento, tentava o Eduardo por baixo, uma mata no peito com o estilo, jogador do Criciúma desenvolve essa jogada com o Eduardo, vem o Tigre, chegou ali primeiro na contenção.